especialistas, tudo bem? Vamos para mais uma pergunta daqui do canal. Por que quem passa pelo descarte espera pelo Hoover? Vamos primeiramente, obrigada pela sua pergunta, Marta. Vamos discriminar primeiramente o que é descarte e o que é Hoover, dentro dessa linguagem do estudo do transtorno da personalidade narcisista. Bom, se a gente pensar em descarte, nós já vimos aqui no discorrer dos vídeos que o relacionamento com o narcisista é algo tão conturbado quanto diferenciado, no que tange também ao término do relacionamento. Enquanto com a pessoa normal, ela espera uma boa situação, um bom momento para terminar com você, o narcisista, vamos dizer assim, ele que meio pensa que ele está te descartando, né? Ele costuma ter término com você, terminar com você, numa data em que você está sofrendo, que você perdeu alguém, ou numa data comemorativa, poder te marcar. Então, a pergunta foi, por que quem passa pelo descarte espera o Hoover? Então, ele te descarta, ele meio que te joga fora, isso na linguagem dele, no pensamento dele, tá? Descarte, nós já delimitamos. E o Hoover, pra gente poder lembrar aqui, é quando o narcisista já te descartou, né, já te descartou e, né, na linguagem dele, já meio que te jogou fora na linguagem dele, já tirou você da vida. E o Hoover é a técnica que o narcisista faz, às vezes até mesmo se prevalecendo do love bomb, né, do love bomb no sentido de bombardeio de amor através de presente, de mensagem, de carinho, né, vamos supor, naquela empatia fria treinada, né, que até chora, finge que tem algum sentimento, mas enfim. Então, por que quem passa pelo descarte pensa no Hoover? Porque você já foi descartado. E por que a tendência é você pensar no Hoover? Que ele te traga de volta? Porque a vítima ela foi tão invalidada, ela foi tão machucada, ela foi tão assim mexida pelo narcisista que criou nela redes neurais, né, tão viciantes, tão desconfortáveis, tão assim desproporcionais, redes neurais tão que machuca, tudo de ruim, vamos dizer assim, né, dentro da vítima, que acaba até mesmo viciando de forma química, né, porque o narcisista ele te traz um estresse muito grande, ou seja, um grande número de cortisol, né, no seu corpo, que é o hormônio do estresse, acaba te adoecendo, acaba te viciando, porque querendo ou não também é uma dopamina, né, que assemelha-se o hormônio ali, né, de quem usa droga, né, ou seja, momentos de prazer, né, a pessoa vai te dando ali e assemelha-se a quem estivesse usando droga, né, a dopamina. Então a pessoa vai te viciando e quando ele dá o descarte, quando ele tira da vida dele você, né, provavelmente sim, você vai esperar o Hoover, sim, você vai esperar que ele te traga de volta, porque você está viciado no comportamento, na mente, no seu funcionamento, na sua vida, no seu planejamento, tudo foi em volta do narcisista. Então a sua estrutura, o seu funcionamento, vamos dizer assim, espera que você venha a sofrer um Hoover. Então o Hoover é uma coisa tão assim peculiar e tão forte que o narcisista ele costuma maltratar mais ainda a vítima depois que ela volta. Por quê? Porque ele faz um bombardeamento de amor, ele convence você de que ele é a melhor opção, sendo que ele não é, né? De tudo que aconteceu, né? Mas ele te convence disso porque ele tem artimanha para isso e é uma forma tão cruel no sentido de que ele se torna até mais ruim ainda com você, porque é meio que ele entende que grande é o senso de grandiosidade, que é o núcleo desse transtorno para o narcisista, que ele chega a pensar que você está sofrendo porque você escolheu ele de volta, porque você merece aquele tipo de tratamento, porque você o quis de volta, porque ele convence a vítima de que ele é bom, de que ela é boa o suficiente para voltar com esse narcisista. Então, o fato de você querer de volta, esperar de volta o narcisista, né, faz ele ter mais crueldade com você nessa volta, porque ele entende que você que permitiu ele voltar
tamanha é a crueldade, tamanha é a doença, o funcionamento imoral, a loucura imoral do narcisista. Então você que foi descartado, você espera o Hoover, por quê? É como se na sua cabeça você tivesse assim uma sensação, de forma inconsciente, tá, gente? Sem que você perceba, mas isso acontece com você. Eu não vou ter mais aquele abusador perto de mim, eu não vou ter mais aquelas situações. Então, por mais que você queira sair daquela situação, porque você sabe que é errado, né? Porque a sua intuição, né, fala para você que é errado. E intuição não é meramente nada espiritual, mas é um conjunto de coisas, nós já falamos aqui, né? Que é um conjunto de sabedoria, conhecimento, de dados, de vivência, daquilo que você já vivenciou na sua vida. Tá no seu DNA também, algo epigenético também. Então veja que é um conjunto de coisas que vai te alertando e te mostra de forma instintiva mesmo que de fato tem alguma coisa errada ali. Então, de forma inconsciente, você quer o Hoover depois que você é descartado, que não que você controlasse isso porque está de forma inconsciente, porque você pensa que você não vai ter mais aquele abusador perto de você. Então, você tá tão acostumado, você tá tão acostumado e você tá tão viciado, viciada naquele comportamento, que você acaba fazendo movimentos para que você traga de fato de volta aquele narcisista, né? Contribuindo para aquela dança inconsciente entre a vítima e o abusador narcisista, né? Aquela fusão inconsciente. Então é isso, gente. Por isso que quem tem um descarte espera o Hoover. Por isso que quem passa pelo descarte de forma inconsciente acaba contribuindo para o Hoover, tá certo? Porque fica ali em você, existente em você ainda, ou seja, você ainda tá no ciclo, né? A pessoa te descartou e você ainda tá no ciclo, né? Vivenciando aquele ciclo, remoendo todas aquelas coisas, né? Aquilo que eu falei, né? A raiva, ela é legítima, nós temos que acolher todo tipo de sentimento, até mesmo as emoções, né? Até mesmo aqueles sentimentos advindos das emoções ditas negativas, né? Até a própria raiva é legítima, você tem que acolher a sua raiva, você tem que entender a sua raiva até onde você permitiu, para que você não entre mais nessa dança inconsciente, mas você só vai se curar quando você parar de pensar nesse narcisista. Então, quando você parar de pensar nele, parar de pensar nas maldades, parar de pensar na ruindade dele, você sai de fato desse ciclo. E quando você sai desse ciclo, porque ciclo nós já explicamos aqui, não necessariamente você está ali de forma física presente mais com aquele abusador. Ele pode ter te descartado, mas se você deixa o ciclo existente dentro de você, né, te marcando, te maltratando, com certeza a hora que ele se propor a te puxar de volta, você cai novamente de forma inconsciente, porque você está muito existente ainda dentro daquele ciclo. Então a cura para sofrer o descarte e não esperar o Hoover e não esperar novamente que ele te puxe, é você se curar, é você se amar, é você reconhecer que você é um codependente emocional, de que isso não tem cura, mas você pode se reeducar, você pode ir melhorando a cada dia, formando a sua nova versão, vamos dizer assim, é clichê, mas é uma verdade, né? É uma frase que a gente sempre ouve, mas é uma verdade, você sendo melhor todos os dias, esse é o mecanismo de cura, né? E é isso, espero que eu tenha respondido a sua pergunta, Marta, e as demais pessoas aqui, tá bom? Deixa o seu compartilhamento, deixa o seu like para que a plataforma seja valorizada aqui no sentido de que o YouTube entenda que esse conteúdo é legal para as outras pessoas, né? É saúde mental. E é isso, tá bom? Uma vez você foi ajudada, eu também, e ajudado, e vamos compartilhar, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus, tchau!